aqui começando um unboxing aqui. Eu já tinha aberto a caixa para conferir se estava indo tudo certinho. Dessa vez a embalagem do Sedex ela veio tudo corretamente, né? Aqui a plaquinha aqui da marca, do cubo. E aqui aproximando com a câmera aqui rapidinho para ver como que eles vêm, né? Olha que beleza, galera. Cubo vermelho da Cuser, um cubo bem resistente. Tirando aqui o primeiro cubo, que é o cubo que faz barulho. Opa. Olha esse barulho aqui é de apaixonar, né? Barulho viciante. Vou colocar aqui do ladinho, né? Eles vêm com uma blocagem, né? Um cubo, é um par de cubos com uma blocagem. Esse cubo eu não ia encontrar no Brasil. Por esse viés eu tive que importar. E também se eu encontrasse, ia sair por um preço muito caro. É um cubo que a galera costuma utilizar bastante nas bikes de downhill, DJ, mountain bike, né? Aí a blocagem na frente. Aqui retirando o cubo dianteiro também, né? Esse aqui é o cubo que não vai fazer barulho, né? Mas mesmo assim, pô, é um cubo perfeito. Olha aqui, ó, a escrita dele. Por cima aqui um pouquinho mais pra câmera aqui. Olha isso, olha que beleza. Esses cubos aqui eles vão integrar a minha bicicleta, né? Estou importando todas as peças, tem peças da China, peças do Japão, peças da Inglaterra, dos Estados Unidos. O meu quadro vai ser um quadro de carbono, eu estou com a relação. Só que a relação vai ficar para outro vídeo, só apenas vou mostrar um pedacinho do cassete da relação aqui para vocês verem. Olha isso, cara. Só um pouquinho, né? Pra vocês ficarem no gosto. Isso aqui é a relação Shimano XT M8000, cassete de 11 velocidades, com 11 cogs no caso, né? Com o primeiro cog de 10 dentes e o último de 50. Mas esse vai ficar para outro vídeo, galera. Aqui encerrando aqui o vídeo. Sigam minhas redes sociais, estão todas abaixo na descrição. Sigam o Instagram da minha cameraman aqui, que também vai estar na descrição. E sigam a nossa página de bicicleta. Muito obrigado, esse vídeo vai ficando por aqui. Vamos fechar com um barulhinho de ouro, né? Virei cantor estourado, só paniquete do lado, ela se desesperou. Vai contar pra suas amigas agora, que aquele que você pisou te deu um fora.